E aí, camboi do YouTube, tranquilo? Ali no Opi Keilo. Vou lá trocar o... tirar a água, o aditivo do radiador, para colocar o aditivo de racing, porque talvez, não prometo, talvez esse fim de semana agora, do dia 15 a 16, talvez eu vá para um track day. Tá indo eu, Danúbio e mais uns dois. Tô indo me encontrar com o Danúbio, que ele já tá lá na... Ele já está no Open. Então, o Danúbio tá trocando o pneu da moto dele e fazendo a mesma coisa que eu tô fazendo, trocando a água, que é o que o track exige, né? O pessoal do track exige. Anytime track. É aí, ó, como é que eu tô andando? De short e de camisa. Tá 22 graus, 23. Bom, tá bom. Quero agradecer aos mais de 5 mil e, sei lá, 800, eu acho, nem sei mais, eu não fico olhando mais, inscritos no canal. Obrigado, galera, aí pela atenção que vocês estão tendo. E para quem está chegando no canal agora, meu nome é Lee, eu moro em Atlanta, Estados Unidos, estado da Geórgia, onde houve as Olimpíadas de 1996. Ônibus escolar, temos que parar, né? Essa plaquinha que tá do lado dele aqui, ó, ela sai, ó, essa plaquinha aqui, ó, do lado de stop, vai parar aí, ó, ele parou lá. A outra parada ali, ó. Tem que parar. É suposto o lado de cá parar, mas uns dizem que quando tem esse canteiro do meio aí, não precisa. Eu vou tirar uma dúvida com o policial. É a melhor coisa que a gente tem a fazer. Mas andando assim dá frio.
vou aqui no banco primeiro. Vou depositar. Bora, meu filho. Passeando, é? É uma tia. É uma tia passeando, velho. Depositar o checoso. Né? Enfia-se o cartão no buraquinho. Bom, pra vocês não verem, né? Por favor. Dá licença, né, velho? Depósito. Chequinho no buraquinho. Vamos lá. Print receive. Finish. No. Deixa eu ver uma coisa aqui. Beleza. Rapidola, tá vendo? Você não precisa entrar em fila de banco aqui, é tudo muito mais prático, velho. No Brasil você tem que... Aqui tá... O cara tá atrás de mim, eu nem vi. No Brasil acho que você tem que tá feito louco, né, velho? Não... Bora, velho. Cara babaca, velho. Sinal aberto, em vez dele acelerar e sair, não. Ficou feito um idiota na minha frente. O pessoal aqui é meio retardadinho, velho. Na verdade, o americano é ruim de roda pra cacete, velho. Pela velocidade que eles andam aqui na highway, era pra ter muito mais acidente, velho. Mas eu descobri porque não tem tanto acidente. Porque é linha reta, velho. E a pista é perfeita, entendeu? Porque se for um circuito, se for rua feito é no Brasil, meu amigo. Puta aquela merda. Não sai nem do canto, velho. Que... Opa! Porrinho ruim de roda, meu irmão. É só tirar uma dúvida. Vamos tirar uma dúvida. Vamos tirar uma dúvida. Já viram piloto de Fórmula 1 na Fórmula 1? Piloto, né, de Fórmula 1 na Fórmula 1. Não, eu não lembro. São poucos. Eu falo famoso que fez carreira feito Schumacher, Ayrton Senna, né, que boa, que tem uma fama. Acho que tem dois só.
Esse aqui é lá Stuart. Ou é britânico ele? Sei lá, velho. Damon Hill é britânico, né? Lewis Hamilton é britânico. Americano, cara, eu não lembro, bicho. Quem lembrar aí, por favor, bota aqui embaixo na descrição, porque eu não consigo lembrar, velho. São poucos, muito pouco mesmo. Bom, eu tô exagerando, né? Eu tô tirando onda. O povo americano dirige bem, pô. Existe acidente? Existe. Mas é porque as pistas aqui... pô, você vê, ó. Sinalização boa. Né? As placas. Porra, o asfalto. Teve melhor. O asfalto já teve bem melhor. Hoje tá uma bosta, mas teve bem melhor. Aí é pra você ver, tá vendo? Se o cara vem correndo, essa puta entra na frente e o cara se fode, bicho. Como um amigo nosso se fudeu, né? O cara entrou na frente dele, ele na Paul's Ferry ali, e perdeu o braço. Não perdeu a vida por pouco. Abraço aí para o Robson. Mas sobreviveu por pouco, velho. E eu tinha falado com ele alguns minutos atrás, velho. Falei com ele. E aí ele saiu acelerado. Tudo bem, não era lugar para correr, né? Mas esse povo não tem noção de distância e de velocidade, não, pô. Eles entram na frente de motoqueiro. É só de bicicleta, de qualquer coisa, eles entram na frente, simplesmente entram na frente. Acha que tem o direito de que a pessoa que está vindo tem que parar para ele entrar. Não é assim. Aí a baiteira. Piquelo, cheguemos. What's up, man? How you doing? How you doing, guys?